do jardim, esse pé de planta aí bem bonito aí, pessoal. Aqui tem umas ramas que é chamado de esposinha primavera. As ramazinhas que tem aqui em cima. Primavera. Aqui ó, hoje está um dia nublado. Com a tranquilidade aqui no sítio, ali de boa ali, balançando. E as plantas aqui, ó, às 11 horas. Vou mostrar pra vocês aqui um pouco do jardim, né? Mostrar essas florzinhas aí amarelas. Tem essas outras aí que é vermelha. Mostrar também essas daqui, ó. Tem branca e lilás. Aqui também tem essa flor gigante, ó. Maior do que minha mão. Aqui mais 11 horas da branca. Mostrar essas daqui, ó.